Olá, nos últimos anos recebi muitas demandas da população pedindo mais segurança no trânsito. Sabemos que as pessoas não respeitam sempre o limite de velocidade e os riscos para pedestres, ciclistas e motoristas só aumentam. Como vereador, solicitei diversas vezes a instalação de faixas elevadas e redutores de velocidades em pontos críticos da nossa cidade. Infelizmente, sempre justifico a recusa, alegando que esses redutores prejudicam o trânsito das ambulâncias. Mas o que fazer quando a segurança da população está em jogo? O que podemos fazer quando os riscos para as nossas crianças, idosos e todos que transitam por aqui aumentam dia após dia? Precisamos de soluções equilibradas. Podemos instalar redutores em locais estratégicos, onde o impacto no trânsito de veículos de emergência seja minimizado, mas que mesmo assim ainda ofereça a proteção necessária para quem anda pelas nossas ruas. A segurança não pode ficar em segundo plano. É possível atender às necessidades de todos com planejamento e responsabilidade. Continuarei defendendo essa causa, porque sei que a comunidade merece um trânsito mais seguro e respeitoso. Com diálogo e ação, podemos garantir que cada morador sinta mais tranquilidade ao sair de sua casa. Estou aqui, firme e convicto, lutando por um trânsito mais seguro para todos. No dia 6 de outubro, peço seu voto. Meu número 10010 para vereador, vote Edson Bona. E para prefeito e vice, vote 22, Flávio Bussi e Rangel Bonatti.